A Record Goiás mergulha na temporada 2024 do Araguaia de olho na prevenção de acidentes com embarcações. Se tem transporte aquático, tem que ter segurança. Por isso, estamos com a Marinha do Brasil para algumas dicas importantes. Primeiramente, é saber para onde vai e verificar os perigos da navegação para essa localidade. Pensar no combustível para ir e para voltar. E mais ainda, o condutor da embarcação, ele é obrigado a cobrar que todos os passageiros usem o colete e ele também use esse colete salva-vidas. Vai usar transporte aquático? Não se esqueça que cuidar da segurança também é preservar o nosso Rio Araguaia. Ó, e nada de jogar lixo no rio, hein? Record no Araguaia, diversão consciente é cuidar do meio ambiente.